Fala rapaziada, aqui é o William passando aqui rapidinho só para deixar um convite especial para vocês se inscrever lá no nosso canal no YouTube, Marcenaria 4.0 Turbo, já vai achar a gente, estamos lá a todo vapor, só dicas top sobre marcenaria 4.0, como empreender, como ganhar dinheiro, como fazer seu próprio móvel nesse segmento que está aí começando. E estamos sorteando uma caixa de ferramentas feita por mim mesmo, top. Ainda há tempo de participar desse sorteio. Já chega no nosso canal se inscrevendo, deixando um comentário e vamos que vamos. Valeu!